começar a história, capítulo 2, é o mesmo capítulo só, mais avançado. E tu Olha, também anda lá sabes. fazer o velho comigo, ok? Calma, troca, não me chateias, meu. Vai trabalhar. O quê? O Hugo estava a dar o cu por um gajo. E os gajos rejeitaram. Revê se o suporte de contrato no Japão podemos aceitar. Os termos de proposta chegam agora. Mas posso deixar-me convencer. Na caça, porta, vai ver como tu vais convencer. Lembra-te que ele tem 2 anos de contrato. Mete título à chave, mete título à chave. Mete Dois 5 anos de anos, contrato? filho. 5 anos logo, Já posso tumba. ver, não? Quem Acabado. mandas tu? 2 Já tenho. anos, depois Ronaldo. Já, não. Naruto, Sasuke. Estou em interesse Não, em. não, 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 não. Quanto é que ele custa? Bora aqui a ver. Oh, vai assim, eu não quero saber. Eu quero mesmo tal isso. Tanto! Já? É assim que eu conto Vai lá. comprar as Hotelmans. Parabéns. Bom. Agora é uma Tá fim de feito. ser Hotelman. E ficava tipo. Ah, seu retardado. Proposta aceita! Claro que é que não aceitava um puto de 22 anos por 40 E ele mil. recusou-me. E este gajo recusou-me outra vez. Começar a fazer Fogo! Olha, mete Muito. assim, 75 mil de salário. E o gajo não leva. Não, mete 60 só, 60. Já pus 60 Para. da última vez. Então mete 61. O gajo que se foda, o caralho. 61, Gabi, 61. Quantas vezes? E ele diz que a duração do contrato tem de ser 4 anos. Já está mais que bom. Mete título à chave, que o gajo fica todo chitado e está mais que bom. Naruto Uzumaki. Vais receber até. Olha, tu. Este gajo até quer para o seu pouco salário, bro. Até lhe vou dar mais. Vamos para Merece mais? Diz nada, Nabuz. Merece Mete mais, 4 não? anos, sim. Mete 4 anos. São titular-chave. Calado. Olha, devia ser do jogador 4 anos e 50 mil por ano. Está mais que bom. Ah, quer coisas. Including the Nine Tails, and declared war Já on não the Ninja World, releasing the sei. O que é que ele flames diz? Olá, of a senhora, eu tenho uma massive voltar ao conflito. Não vais receber mais relatórios sobre esse jogador. Once they were Está a ignited, 79. the flames continued to burn on Eu and não. on. As duas recusadas! Esse suporte bom de ter sido um jogador de topo no meu clube atual e não sinto que seja uma boa mudança para mim. Obrigado, viu? Mas, por favor, veja a proposta e eu e a gente viemos em consideração. Ai, é essa o porca? Vais ver o que é que vais ter em consideração, vais ver, olha. Talvez este dinheirinho todo, quero ver, olha. Quando diz. Mete 20%, o gajo não Estás sabe nada, o esperando. gajo não manca gol. E esse aqui é O gajo pagou francos. 42 milhões por um gajo que nem vale os 42. Grande agudo, grande agudo. Vá o dobro também, E é o que com estás no suporte, mano? Não, o esse. valor do gajo atual é isso, Este meu gajo Deus, de suporte ninguém é este mau. aqui. Este gajo aqui, fogo. 75. Este gajo 70. Queres? Vais ter, então. Eu punha 20% do bónus do gol. Está bem, é um apontador de Titular, lá. sabe. Os gajos gostam de ter essa cena lá no portal. Contratos do Barcelona Arsenal, mês o Tozil por 37 milhões. As duas recusadas, opa! Se eu fosse aqui, pegava no quarentinho de Tolisso. Gu, eu punha o teu dinheiro todo do salário no gajo e estava mais que feito. The world no longer needs hope, a future, or any famous heroes. O gajo está a ver que estás a subir muito. Olha, eu sou se a ti não me mais nenhum. Aí sim, vai, olha. Ah, mas tu és burro aí, pronto. E tu, suporte, o que é que se passa? Não queres assim tanto dinheiro? Oh, pronto, sei que tu já não queres saber de ti, já não gosto de ti. Foda-se. Que chato. Vê quanto é que custou o Mbappé. Tá, já vem. 15 novos, o que é que há aqui? Péssimo. Oh shit, eu chamar o idiota. Péssimo, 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 péssimo. Olha olha o Florenzi. É péssimo mesmo. quando o Guto tá doido. Por um gajo de bom nada. Mas ele não. Ele tá a sonhar muito, deixa eu dar. Eu quero. Olha. Naruto contra Obito.
Fácil, coisa fácil. Este nem vai tocar nas coisas. Eu comprava. Eu comprava o que? O que? Onda. Jigama. Tumba. Parece um rodeio. Merda. Eu tinha esse gajo por qualquer. Mete o Júlio Barros em Portugal. Eu vim a Portugal. Eu recebi mensagens de força direito. Espera aí que eu não vi mais de uma espinha. Tiveste pagar avião ao cabrão do gajo. Que é isto? Ah, caralho. Oh, atalhei mesmo. Que anda rei. Ok. Este aqui. É merda. Tem 18 anos, mas. É merda. Vê lá um Mbappé, ele não deve estar a custar nada, meu puto. Cabrão. Oh shit. Já viste esses todos? Correia. Esse Fernando Braga é o pai do Ricardinho, né? É que bom. Rolando. Não, Patrícia, Rolando, mas eu não quero olhar isso para sempre, claro. Estás fodido. Muito fácil, muito fácil, muito fácil. Se tivesse a pena, eu gosto. Catina, que é a grande gostosa que o povo gosta. Anda cá então. Escreve assim: não, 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 não. Aí ele vai procurar o que é isso. Ok, procura lá. Baixa-te. Não é assim que se escreve. MB. Paga isso. MB. Isto deu tudo no anime. Isto está muito bom. Isto está tudo no anime. PP. Está cá, mas cai alguém. Esse puto não deve custar nada. É da minha altura, ó, cabrão. Então peço para empréstimo ou... Não, compra já. Foda-se, puto, está com 18, com 17 anos. Não deve custar nada, caralho. Puta, agora começa para ir com 5 milhões. Os gajos depois dizem se ajeitam ou não. Ou mete 10, pronto. E mete os jogadores e tu não queiras. Porque os gajos ficam felizes da vida. Mas o que é que é? Obito. Ah, não. Eu punha tipo... É muito fácil, não é? Puta, ou despachas alguém que não queiras ou estás fodido. É que eu consigo sempre com os clubes, mas depois os parabéns dos gajos nunca querem. Era um dia, isto tinha feito um dia mais sem outra. Tu acabas de mensagens no escritório. Do Kakashi. Proposta inaceitável. Carrega sim agora em cima do gajo. Toma, isso é meu. Pronto, o Gu ficou falido. 9 milhões. Não tem mais dinheiro para ganhar. Okay. Já não tenho mais dinheiro para ninguém, mas... Pumba, seria? Gu, vai ao catálogo. Gu, vai ao catálogo. Ok, ele é muito caro. Eu fui um capítulo pequeno, grande banhada. Gu, vai ao catálogo. Carrega F3. Anda para baixo. Acabou baixo. Anda para baixo, para baixo, para baixo, para baixo. Ah, acabou, ok. Este, não. Para baixo, para baixo. Compra isso. Clube comprado. Tirando mais para baixo. Capítulo 2. Compra essas maletas. Isso dá-te não sei quanto dinheiro. Eu não sabia disto. Porquê que eu não sabia disto antes? Ah, melhor, para comprar tudo, estás a dizer? I want it to be wrong. Agora é que eu lembro-se. Recebe o dobro na evolução nos próximos treinos. Gu, lembra-te que isto era para uma carreira? Gu, também seja visto uma vez da vida. Houve uma vez que eu fui jogar, tinha 200 e tal milhões. Ninguém quer saber da tua vida. Tu nem queres. Pode ser que eu proposta para treinar a seleção, ouviste minha proposta para treinar a seleção. Compra o clube. Eu punha para observar a futura estrela.
Agora o Gu vai ao escritório a ver quanto dinheiro é que tem. Olha ali. Mete assim, vai ao Monek, vai ao Monek, vai ao Monek, vai ao Monek. Este Gu é para mais para baixo. Quanto é que os gajos. Ih, não tens ainda dinheiro. Ainda não é para ninguém. Adeus, então, pronto. Há mais 5 dias, sim. O Gu vai perder mais um jogo. Obrigado. Tem um novo ou anda, não é? Está no teu plantel, cor de massa. Não, aqui está um novo. Qualquer... É que está um novo. Esse é. Ok, aparece uma cena verde, cor de massa. Rin, you're too soft on Obito. Today's a very important day for us. Estou a ver um Sporting em último lugar, que acho que ficou. Bem bom. Nada, pode normal, acho eu. Está escalado. O gajo ainda não está aqui, não vale a pena. Tá, não está o quê? Tira-me já esse podense do caralho. Olha, toca-me essa tática, não sabes que tu tens meio campo para isso. Mete as pontas lá, essa mete o poder e o Azost, um corre e o outro só apoia. Contenção ou em linha? Anda mais para cima e mete aquele do 4-1-2-1-2. Não é desse, anda para cima. Esse eu não gosto desse. Por cima, por cima. Mete esse e depois avanças o médio ofensivo. Se tiveres, se não tiveres médio ofensivo, deixas o assim. Eu não sei como é que tu gostas de jogar. O Gu fez merda. É agora. É agora que os vou destruir. O Gu está a somar muito. Troca-me o Tolisso pelo Adam Carvalho, foda-se. Ai não, ok, assim não pode ser, Tejas. Foda-se. É o pré-definido. Ou vai morrer e vai dar o seu... E agora com o pré-definido. Para a caixa. Sim. Fogo, eles estão sempre. Troca o William. E a Tolisso pelo. Não sei quantos. Eu acho que é jogar com o Tolisso. Mete o Campbell. Então o Semedo não estava para a seleção, ou melhor? Vai cá. É dentro dos dias, não sei quantos de tempo. Yeah, ainda tens de ganhar algum jogo antes de ir para a seleção. We'll stick together until we hit the border, but after that, your unit's on its own. Mas é que eu não estou assim, porque o Tolisso é médio centro e está a médio esquerda, é melhor mudar, não é? Eu disse para pôs o Campbell ou o Pereira, que é que sabes. Oh, mas eu quero já com o Tolisso. Então, mas tiras o leirinho que tu tens lá no médio centro. Oh, também não tu dizes que é o Messi. Not so fast, o John Gold, oh my god. Eu era um 4-4-2 em linha. Então é de cara. Tu tens de te lembrar, tens de segurar bem ao meio campo. De resto estás fodido. Tem que ver. Tens de estudar bem isso. Com o teu clube tem queda e podes ser despedido, sabes isso? Aí isto acontece neste clube, foi? No do Sporting não, que eles já estão habituados. Mas... Yeah. Se tivesse no Benfica, se perdesse dos jogos. Você também acha é a dificuldade disto? Isto assim é impossível. O Gu é mau. Deixa-me jogar na outra equipa, Gu. Não. Oh shit. Pelo menos para poderes ter a hipótese de perder. Ah, mesmo. Oh shit. Que jajão. Quando o Gu se rende, não é? Olha-me isto! O Vilhomo! O Vilhomo jogava! É muita pensa destes gajos. Tu viste esta defesa do gajo? O que é? Agora te mamamos também. Já! Porra! Onde é que a porcaria da puta da puta do jogador do... O Feirense faz isso. Já se andava um vinagre. Já se andava, vai para casa. Vai para o meio dos pretos fazer tudo. Trouxe racista.
Vai pra casa do pó, não sei se eu tô nem em bege, tô querendo tomar pelo como eu. Oh shit. Ai não, não, Minota, Minota, não é? Tem Peter acima pequenino, né? Tá ventoso. É, é verdade. Nem está em sofrido. Nada está ventoso, não é? Parece como o Gustavo. O Gustavo porque é a instituição dele. Aí é? Aí é pra lá. Ele falou assim, tem que ter pequenina pra caberem lá. É tão bom, tira lá uma foto assim, minha cagou. Consegue aí, não é? Quero. Foi no Facebook, foi no Facebook. Quer ver também. Eu gosto, eu gosto. Então adiciona-me também no grupo. Num grupo qualquer. Pra ver a minha. Pelo do. E yeah, queria um grupo chamar, queria um grupo chamar isso, que é o mesmo marido. Oh meu Deus. Augusto, sabias que é possível ser banido do Facebook não sei quantos dias? Mas eu não lembro quando eu comecei a falar com o Poison, que o Poison tinha sido banido 15 dias. Que eu, bom demais, bom demais. Ter fotos sexuais, quando ele foto tipo, bom demais, é pra pegar a minha cara, e eu, ok, não vou. Era sexualmente agressivo a foto, mais assim. Era uma foto preta e branca. Se viste que o Poison tem uma foto a cores no Facebook? Uma? Ah, que milagre. Uma foto aqui, não ouvi. A cores. É o que? É de um gato? De um... Não, é o gajo a conduzir um carrinho de bebê. A conduzir já. Estava a pintar a hora, foi assim. Já foi. Uhum. Claro, eu vou-te explicar porque é que eu não vou desistir e vou continuar. Uhum. Até posso ficar em outro e vou fazer um próximo. O Sporting nunca chega primeiro. Poxa. Porque do Sporting não é, também é. Cala-te, Lampião. Foda, já mete nojo. Tetra, eu sei que sou tetra. Ei, sai. E sai, não. O Tetra e o Porto é penta. E os esportistas não chegaram assim tanto como tu, não é? Mentira. Mas os esportistas já foram, não são? Não, são. Já foram? Tu já foste gay e continuas a ser, não é? Mas lá, liga nós, atual campeão, Benfica. Aroca. Aroca. Aroca já foi na segunda liga, com sorte. É, troço, bem bom. Mas não roubam. Pois não roubam. Não, não sei nada, sabes? A segunda liga é pouco conhecida só por. É. Só por jogos combinados, sabe? Mas isso é o Benfica, né? Na segunda liga, enganaste o nome, acho. Não, que o Benfica não é como o Sporting. Não. É pouco, é. Sabias que o Sporting B? Sim. Só nas últimas jornadas é que ganham os jogos. Por que será? Por que é que será que o Sporting ainda são os últimos jogos a ganhar alguma coisa? Porque eles querem, simplesmente. Fala direito, para falar com pela na boca. Oh shit. Não posso, agora estou a saboreá-lo. Teste isto. Não gosto nada desta formação. Estou na última. Não estás habituado para não as ver. Trás, tenho um... Opa, a minha luz para o jogo. Péssimo, não sabe aqui jogar. Tudo já. Tens o que, Poison? Tenho já tudo para jogar a minha. Para que? Para comprar o jogo, ok. É o Vaca Macedo, não é? Que é para curar tipo cedo. Cedo antes das 2 da tarde, pelo menos. Tentar, não é? Porque normalmente das 2 da tarde estou acordado. É triste. Mentira. Aí é, trabalho. Olha isto, não, esta formação não está a deixar avançar, principalmente. Pai, uma e meia, pai, uma e tal. Olha. Mentira. Tá, estás tu a ver. Eu liguei-te às 11h30 daqui, por isso era meio dia e meia aí. Depois, acordaste-me, cabrão. Acordo-me. Eu liguei-te meio umas 3 vezes a ver se te acordava. Tu és triste? Eu sei que tu deixas o telefone com som por causa da tua mãe. É o que dá quando não tens amigos, não? Pois. Oxi! Não, eu estava em casa e ia precisar jogar. Pois. E queria-me rir de... Não, e queria-me rir de você. Estavas em casa e não tinhas amigos. Penalti! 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 A única oportunidade do Gu marcar gol. Gu, tu és o resto. Gu, tu és o resto. Fizeste do chapelinho para o meio com o Rui Patrício. Quando a Catina é grande. Fumas, comparadinha.
Patrício. Foi o Patrício. Vai-me obrigar a fazer isso. Opa, Chapelingão é com paradinha. Não, com a paradinha também não abuso. Estás em casa ou quê? Estás em casa? No Bezenfos, está lá, não é? Bezenfos. Uma coisa, pois, no gajo falhou. Um guarda-redes.